Oi, companheiro. O que aconteceu? O nosso computador pifou? Ah, apagou bem na hora que eu fui abrir a confirmação do local onde eu preciso buscar as remessas de ossos grátis pelo resto da vida. Ah, mas isso com certeza é uma mensagem com vírus, cão. Ele deve ter afetado o computador e por isso ele desligou. Você precisa ser mais esperto para não cair em ciladas na internet. E agora, cão, eu vou ensiná-lo a aplicar as dicas da cartilha de uso responsável da internet. Cartilha? Mas precisa disso para navegar na internet? Eu sempre achei que navegar era curtição. A internet tem muita informação. Facilita a vida da gente e nos aproxima de pessoas que estão em todas as partes do mundo. Oferece diversão, mas também alguns perigos. Oi, pessoal! Voltei! Aê! A máquina voltou! Viu só, cão? É importante que os adultos vejam a internet como uma ferramenta capaz de ajudar no aprendizado das crianças e dos adolescentes. Mas alguns adultos têm medo de deixar a garotada navegar. Eu tô ligado, máquina. Eu já vi muitos pais e professores proibirem o uso da internet e até bloquearem sites. Acho que é porque eles não conhecem muito sobre o assunto e o desconhecido acaba sendo meio assustador, né? É verdade, galera. E foi para ajudar a evitar esse medo todo que essa cartilha foi criada pelo CDI do Paraná junto com a GVT. É, e agora, Edu, ela está sendo lançada em todo o Brasil pelo CDI Nacional. A cartilha é dirigida a pais e professores, mas internautas de todas as idades encontram nela muita informação bacana e útil. A primeira dica é que os adultos, sempre que possível, naveguem com seus filhos ou alunos. E aqueles que não souberem navegar devem aproveitar para aprender junto com eles. Dessa forma, nasce uma grande cumplicidade e a autoestima da criança ou adolescente é estimulada, porque eles percebem que estão na mesma condição que o adulto e, na maioria das vezes, aprendem muito mais rápido que eles, com mais facilidade. Pois é, eu acho que pisei na bola. Se eu tivesse sido mais cuidadoso, a máquina não teria sido invadida por vírus. Mas é que às vezes a gente acaba esquecendo que tem outras pessoas observando o que estamos fazendo na internet, né? É verdade. Precisa estar sempre atento durante a navegação. A internet é uma grande rede pública com diversas pessoas conectadas ao mesmo tempo. Sabe aquele velho conselho, nunca fale com estranhos? Ele também vale na internet. Dados pessoais nunca devem ser revelados em sites ou para e-mails desconhecidos. Entendi! O mesmo cuidado que nós temos no mundo real deve ser adotado no mundo virtual. Não podemos fornecer informações como RG, endereço, telefone, nome da escola onde estudamos, grupos que frequentamos. Isso mesmo, turma. E se por acaso a criança ou adolescente quiser encontrar pessoalmente alguém que conheceu na internet, deve ser orientado a marcar um encontro em algum lugar público com grande circulação de pessoas, como um shopping center, por exemplo, e na companhia de um adulto. Tem outro lance que vive dando confusão na internet. Outro dia, recebi a foto de um camarada meu com um laço rosa no focinho. Foi o maior vexame. A cachorrada toda ficou no pé dele, chamando de cadelinha poodle. E no fim das contas, ninguém nunca ficou sabendo quem foi o autor da brincadeira. Essa é uma situação comum e muito chata mesmo. Respeito ao próximo é ainda mais importante no mundo virtual, porque piadinhas de mau gosto, mentira e difamação ganham proporções muito grandes ao se alastrarem pela internet. Para evitar esse tipo de coisa, o melhor é se expor o menos possível. Não publicar fotos pessoais em blogs e sites de relacionamento como o Orkut. E evitar adicionar pessoas desconhecidas. E os mesmos cuidados também devem ser mantidos nos comunicadores instantâneos, como o MSN. Agora aprendi a lição. Eu não vou mais abrir e-mails de remetentes desconhecidos, nem clicar em links enviados por e-mail e, muito menos, abrir arquivos com extensão EXE. E além disso, companheiro,
todo mundo deve denunciar quando a internet estiver sendo usada indevidamente, para difamar pessoas, aplicar golpes, aliciar crianças, etc, etc. Sempre que acontecer algo desse tipo, é preciso acionar a Divisão de Informática da Polícia Civil do seu estado. Ela tomará as devidas providências. E alguns crimes virtuais também podem ser denunciados em sites específicos. A cartilha traz vários endereços. O respeito ao próximo também passa pelo respeito aos direitos autorais dos conteúdos que estão na internet. Apesar de pública, a internet não deve ser tratada como terra de ninguém. O que está na internet pode ser usado, desde que as fontes sejam citadas. Isso é uma questão de educação e consideração. Puxa, quanta coisa que a gente precisa saber sobre segurança na internet. E tudo isso está na cartilha, que mostra como utilizar a internet para o bem. Nela, vocês encontram dicas sobre como preparar aulas envolvendo a internet, assuntos para discutir em grupo, links úteis para pais, educadores e internautas de todas as idades. E tem também uma lista com os termos mais utilizados no mundo virtual. E no final da cartilha, tem tirinhas em quadrinhos sobre o uso da internet. As histórias foram elaboradas pelos educadores do CDI Paraná, a equipe do projeto Educando GVT e a Ciranda. É uma maneira simples e divertida de discutir sobre as oportunidades e os riscos da internet, tanto na sala de aula quanto em casa. E esperamos que essas dicas possam ajudar a tornar a experiência com a internet sempre positiva. É isso aí, galera. Até logo. Tchau, galera. Isso aí, hein? Tchau, valeu. Pessoal. Tchau, galera. Tchau, pessoal. A gente se encontra. Até a próxima. Hein? Até. Tchau. Thank you.